Bom, já que a gente tá aqui, né? Pô, eu tô falando com você. Você não vai brigar ou alguma coisa assim? Não precisa aliviar não, tá? Tá bom. Se você não vai falar, pode deixar que eu mesmo falo, tá? É. Olha, você me irrita. Você me deixa confuso. Você é confusa. Eu não consigo te entender, sabia? Tudo que você faz é esquisito, você parece que faz isso de propósito. Eu não sei nem o que pensar.